Te llevo bordado esto, hijo de puta. Mirá vos. Se fue 2009. 2009, entre la llegada. Es el día de la entrega de Zagallo. Este fue el primer campeonato. Ya te acordás de ese de acero aquel. Ese de acero aquel, mirá. Sí. Oh, sí. No está, no, pero ese no está. No, pero mirá, acá dice. Sí. ¿Te acordás? ¿Cómo no? Esta fue la semifinal. Esta, ¿te acordás? Yo la tengo ya guardada en el escritorio de Montevideo. ¿Dónde? Pero la, mirá las dos ratitas de los gemelos. ¿Y la Vale dónde estaba? La Vale tenía que estar ahí. Pero... No, no hay... Es lo que era vos. Está ahí, Valentina, no sé. Ni noción de... Ni pinta de jugar de fútbol. No, ese, no lembramos ese G, es verdad. Hola, no, llegará Severiano. ¿Y este día? Ese día fue el de... El mítico sticker, el de... Los dos finales, sí. Ay, ¿qué fue que faló en prensa? Vamos a ver. Sech. ¿Qué se fue? Hola, digo que faló. Reclamó mucho. Reclamó mucho. Desperdicio. Imagina un cara, dio Sechi y está hablando todo mal. Ese día fue el que dijiste. Reclamó mucho, desperdició un penalti. A un Sichina caballinha. Más. Remedio se marcó otro, luego después dio Sechi. Pô, faló todo ruim. Ah, sí, ya da para lembrar todo. Ese día da para lembrar. Claro, pô. Ainda. Nunca pensei que ia ficar tantas pessoas. Eu falei, pô, tá bom, vai ter torcida. Mas nunca achei que ia ser tanta gente. Essa doideira. Olha aí o caseirão como ele ficou. No aeroporto foi. Lembro que foi. Mas lembro também, foi muita coisa. Foi muita coisa positiva, por exemplo. Lembro dessa matéria de Túlio. E depois a entrega da camisa de Zagallo, não tinha como dar errado. Por mais que o primeiro jogo parecia que ia dar tudo errado, mas mudou. Esse foi... Páscoa, a segunda parte. É, foi a primeira final, né? Foi a possibilidade de mudar aquela imagem que a gente deu no primeiro clássico. No Maraca. Lançado um novo card de Louco Abreu. Uma cavadinha. Lembro. Se quiser tentar. Ah, tá. A gente explica aqui como que é, né? Lembro dessa. Não, é engraçado, né? Porque essa foto aqui. Que vai ser assim, na hora que vai ser assim, pelo tubo. É engraçado, porque essa foto aqui. Eu falava para todo mundo, falava, pô, esse garoto não vai jogar bola de jeito nenhum. O cara tinha o pé de pata, não conseguia dar dois passos. Falei, nossa senhora, eu não acredito, meu filho não tem condição para jogar bola. Eu nunca achava que ia jogar. Aí depois começou o futebol sala aqui no Brasil. Aí começou a dar uma melhorada, né? Também não para falar que ia ser tudo isso não, mas deu uma melhorada mais, você vê as fotos dele. Nossa história aqui dentro do clube e ver que ele conseguiu chegar aqui para dar continuidade, pô, fico emocionado, fico feliz. Mas agora com ele, né? A pressão para ele, a pressão de querer. Mas não a pressão de querer fazer essa comparação, não, a pressão dele de querer transformar a sua carreira realmente numa carreira vencedora. E está no lugar certo, está com uma estrutura boa. Hoje o clube é diferente da época nossa, tem muitas melhores condições para poder ele melhorar, para poder crescer, para poder ser um atleta de futebol. Então, tomara que possa aproveitar essa oportunidade que tem hoje, dar continuidade ao legado e principalmente curtir da mesma forma que eu curti do Botafogo dentro do campo. Tomara que possa comemorar um gol e relembrar o que ele relembrava na arquibancada com o que acontecia com seu pai, que possa ser eu como pai, mudar a situação, eu na arquibancada e
e fazendo gol. E comemorando o gol dele. Eu vi que está lá, mas como falei para ele, não fica só com que você está na lista. Agora tem que procurar chegar lá para poder ser parte de, realmente do elenco. Mas tem que ir devagar. A gente sabe bem que a mudança é muito grande. Tem que ir devagar, tem que se preparar, tem que se adaptar. E aos poucos ele vai começar a mostrar seu futebol. Personalidade tem. Já o fato de não querer duvidar de pegar a 3, se não falar, vai comigo, dá a 3 aí que vai ser boa, vai dar certo, né? Vai dar certo. Pô, tava indo para o México e apareceu aqui. É que eu não acreditava. Eu sabia a mesma coisa que ele, aquela coisa que ele falou do México. E aí, danada, meu empresário falou para mim não ter a possibilidade do Botafogo. Aí, cara, eu fiquei muito feliz. Imagina que depois, outro dia, eu joguei com o time lá do UF, fiz 2 gols. Tava motivado muito. E aí, depois, quando deu tudo certo, eu tô indo pro aeroporto para pegar o avião para vir para cá. Ligo para ele. E aí, eu podia ver na cara dele a felicidade que ele tinha. E junto com meus irmãos e minha mãe, poder desfrutar desse momento foi muito lindo. Sim, ele desfruta do processo, e mais aún é lindo ver ele ganhar tantos troféus aqui no Botafogo. Então, como eu falei no Instagram, eu quero fazer minha própria história aqui. Eu sei o peso que eu tenho por meu nome, pelo número que eu peguei, com a responsabilidade que merece. Então, poder devolver as alegrias para a torcida alvinegra. Ah, mas tem que devolver mesmo. Com o troféu também. Tem que devolver mesmo. Se não, eu sou torcedor também, vou começar a xingar. Foda-se, é assim. Tem que aguentar, cara. Pô, jogar no Botafogo não vou aqui um. Sabe? Tem que correr. Coloca essa mochila aí e vai para frente. Tu já vai ver então. Só para frente. Tá bom? Tá bom.